Esse é Fernando Ramos. Nascido dia 18 de junho de 1933. É meu avô. Ele e minha avó tiveram juntos 5 filhos. Minha mãe foi a primeira deles. Em 1963, minha mãe tinha 10 anos e meu avô era operário na construção dessa usina siderúrgica. Eles tinham se mudado com toda a família para trabalhar nessa região que começava a surgir em torno da usina. Tinha gente vindo de toda parte do país. No ano seguinte, essa região virou cidade, Ipatinga. No mesmo mês, o Brasil tinha sofrido um golpe de Estado e tinha começado assim uma ditadura militar que durou 21 anos. Eu nasci em 1985, no último ano dessa ditadura. Eu tinha 14 anos quando eu vi essa foto pela primeira vez. Foi quando ouvi falar do massacre de Ipatinga. Isso foi em outubro de 1963, quando policiais militares mataram operários da usina que lutavam por melhores condições de trabalho. Teve gente que morreu e gente que sumiu. Mas até hoje, pouca gente fala dessa história. Na época, essa história não foi muito divulgada. Tanto é que isso não era trabalhado em sala de aula, vamos dizer assim, para os alunos. Né? Isso não foi trabalhado em sala de aula. Eu fui professor de história durante muitos anos no ensino médio. Eu trabalhei o regime militar nesse período. E esse fato, por exemplo, não foi discutido na sala de aula. Como não era discutido em nenhuma sala de aula nesse período. Então, acho que tem que contextualizar isso na história, entendeu? Nesse período, tudo que aconteceria, qualquer coisa que acontecesse de manifestação, era tido como um apoio, vamos dizer assim, à causa socialista, sabe? E hoje nós olhamos para trás e a gente percebe que não era bem isso. Na verdade, o que os operários queriam eram melhores condições de trabalho, melhores condições de vida, né? Discutir qualquer coisa durante o regime militar que pudesse levar inferências de esquerda seria comprar uma briga com o próprio Estado brasileiro. Né? Então, eu acho que é por isso também que isso não fez muito parte da escola e nem dos livros didáticos. Agora, em 63, que onde você volta pergunta do massacre, Era um momento que estava fervilhando, não tinha acontecido o golpe, né? Então aconteceu de fato aquela reivindicação de operários e aquilo acabou na morte de algumas pessoas, né? Que depois foi chamado de massacre, que é o que você está me perguntando. Não saberia dizer, especificar bem o que aconteceu nos detalhes do massacre, não saberia te falar, né? Eu sei disso que eu falei para você, mais detalhes eu não saberia dizer, não. Não é porque eu não quero falar, é porque realmente eu não sei. Sérgio era meu professor de história nesse colégio quando ouvi falar do massacre. Eu estudei aqui quase minha vida inteira. Mas não foi ele que me contou a história, não. Esse colégio pertencia à usina.
Era melhor não tocar no assunto. Dez anos depois, eu voltei para fazer esse filme. E a gente foi no alto do prédio da prefeitura para filmar essas imagens. Para filmar a usina de cima. E lá a gente encontrou Edinho. Em 1985, ele era operário na usina e foi mandado embora. Ao longo de 63 até 1984, os trabalhadores ficaram no silêncio. A empresa Usiminas Minas controlava o poder público local, aí é as três esferas de poder, judiciário, executivo e legislativo, controlava todas as associações comunitárias, a Igreja Católica era submissa a essa tutela, os empresários locais submissos a esse esquema da empresa Usiminas Minas, ou seja, a empresa é que ditava as regras dentro dessa cidade que foi emancipada e que, de uma certa forma, criou laços com a região do Vale do Aço. Nós temos uma escola, por exemplo, que é uma escola hoje conhecida, que é uma escola particular, que pertencia à empresa estatal, que é o São Francisco, lá nem se toca nesse assunto. Vai discutir esse assunto lá para ver. Eu acredito que eles entendem ainda, que eles ainda continuam sob a tutela de quem gerenciava a empresa no regime militar. Então não admite fazer essa discussão. E é importante que os nossos filhos conheçam essa história. O massacre, ele aconteceu. E o mais importante é o registro. O massacre de Ipatinga, ele foi uma estratégia do regime militar. E aí é real. Foi uma estratégia do regime militar, um balão de ensaio para ver como eles iriam viabilizar o triste golpe de 31 de março de 1964. Essa foto é de 1963, do dia do massacre. E foi uma das últimas feitas por um operário da usina. Ele tirou essa foto e levou um tiro. Morreu 10 dias depois. Quando ele estava no hospital, foi tratado pelo médico Dr. Emílio. Esse mesmo médico fez meu parto, 22 anos depois. Em comum, eu e esse operário temos o nome de família. Nascimento. E ele também gostava de fotografia. Eu comecei a fotografar com a câmera do meu pai. Durante anos eu olhei para essa foto. Era a única imagem do massacre que eu conhecia. Meu pai era o seguinte, ele era mestre de cravação, né, de uma empresa que trabalhava terceirizada para os Minas, Fichier, né? E ele tinha o hábito de carregar uma máquina fotográfica, né? Tinha uma bolsa, né, e carregava a máquina fotográfica. E ele tinha um laboratório em casa. Ele tinha um laboratório completo em casa, ele fazia, né, tudo em casa. Então, esse dia, ele estava com a máquina, ele chegou, né? Na hora do acontecimento, ele já começou a fotografar. Essas fotografias foram muito poucas, né? E eu consegui, um pouco mais velho, eu consegui guardar, né, a revista O Cruzeiro, que tinha foto, alguns jornais, né? Eu consegui guardar. O único que tinha guardado era eu. E eu não sei se por causa logo em seguida teve a Revolução de 64, isso parece que ficou, né, muito abafado. Essa foto aqui, né? Essa foto que fez, sempre foi divulgada, foi essa aqui. Tá? Essa aqui, ó. Essa aqui foi que meu pai tirou. Do dia, o único que tirou a fotografia foi meu pai.
né? Tá? E essa aqui, tá vendo aqui, olha? Esse é meu pai deitado, né? Já continua no hospital, né? Dia 8. E o que o acontecimento aqui foi um militar que atingiu os trabalhadores, e a ideia sempre foi nesse sentido. Então muita coisa foi abafada nesse sentido logo depois da Revolução 64. Aí o que que é? Eu falei, não tem aonde eu procurar, porque inclusive eu tenho pessoas que eu falo, opa, igual você falou, o doutor Emílio, ah, eu conheço o filho dele, né, que é advogado. Aí você vai vendo as pessoas que estavam convivendo com aquilo, que não tiveram nada a ver com os tiros, que não tiveram nada a ver com a usina, não tiveram nada a ver com isso. E passaram a ser meu amigo, né, que eu passei a conhecer. Aí eu falei, se eu for mexer nisso, eu vou chegar a alguma coisa que eu vou tomar raiva da vida, vou tomar raiva das pessoas, vou tomar raiva da polícia, vou tomar raiva de todo mundo. Vou tomar raiva da Usiminas, vou tomar... Né? E eu fui criado não para ter esse tipo de raiva. É tanto que eu tenho um filho hoje com 19 anos, eu já não passo tanto isso para ele. Né? Ele sabe do acontecimento, sabe que o avô dele teve... Né? Porque qualquer coisa que tem em termos de... que se fala em massacre, fala o nome do avô dele. Eu sei, falando do meu pai. A única coisa que eu falo é o seguinte, muitas vezes eu paro e penso, eu comento o seguinte, mataram um homem de 32 anos, meu pai tinha 32 anos, você vê que já gostava de fotografia, tinha um laboratório, você já estava um pouquinho à frente, né, do que acontecia na época. Deixaram uma viúva de 25 anos, grávida de 7 meses, deixaram uma filha de 7 meses sem conhecer o pai. E eram 4 crianças. A mais velha tinha 8 anos de idade. Então a única coisa que, né, você teve, eu tive que conviver com isso, né, é as dificuldades, a busca de certa resposta pelo pai que foi perdido. É, a irmã que não chegou, a minha irmã que não chegou a conhecer o próprio pai por 2 meses. Né? Então tudo isso é a única coisa que realmente afetou, mas não em termos a greve em si. Eu faço um parâmetro do que aconteceu com um homem de 32 anos de idade e o que se fizeram com uma família. José Isabel do Nascimento foi trabalhar no dia do massacre, no dia que ele tirou sua foto. E nesse dia do massacre, o seu Juca também tinha ido trabalhar. Ele também era operário. E 47 anos depois, ele continua aqui. Ah, essa confusão é... Foi no dia 6 de outubro, aí a peãozada tinha peão de todo mundo, peão da Usiminas, mais ignorante é que fichava na vigilante. Peão vinha de qualquer canto do mundo aí, sem saber nada, e fichava ia para a vigilante. Aí arrumaram a confusão lá, os peão na saída do turno da noite, arrumaram a confusão peão com vigilante, andaram dando tapa de cada um lá, mas não machucou ninguém, dia 6. Aí quando foi dia 7 de manhã, o povo que ia pegar serviço, aí ficaram sabendo daquela confusão que eles tinham arrumado com os peões, você sabe, né? Peão, quando dá para unir assim, principalmente em companhia, ninguém vai um contra o outro. Aí foi juntando na portaria lá da Usiminas, foi juntando gente, juntando peão, aí ele mandou chamar a cavalaria. Aí não sei quem não sei se é alguém da Usiminas, aí mandou chamar o policiamento da cavalaria que ficava guarnecendo aí. Aí chegou e ficou lá, vai daqui, vai dali, pião grito daqui, grito dali. E um cara com uma metralhadora em cima da caminhonete. Tá no jornal ali, tá montado lá, você viu? Tá ali, com a metralhadora em cima do caminhão. E aí quem chegou mais cedo passou para lá, para dentro do serviço, para trabalhar. Agora quem chegou mais tarde não teve condições de passar. Eu passei mais cedo e fui pro meu setor de trabalho e fiquei. Aí foi juntando gente, aí o chefe da companhia falou, vão todo mundo embora, porque ninguém vai dar para trabalhar, não. Aí saí e vim embora. Aí quando eu vim saindo, a saída era só uma, né? Eu tinha que passar no lugar que estava a confusão.
Aí eu vinha passando, aí o cara do peão lá jogou uma brita, uma pedrinha de brita, em cima do carro, do caminhão, do cara que estava com a metralhadora em cima do caminhão. Aí mandaram dar fogo. Justamente o jeito que eu estou contando, tem muita gente que conta isso, mas não sabe como é que foi, não sabe a história. Eu estou contando o que eu vi, o que eu estava na hora lá. Aí mandaram dar fogo, aí deu bala para todo lado, matou gente. Eu tomei esse tiro na perna, caí assim em frente ao guriza que fechava a corda para passar o peão. Então foi isso, aí fui para o hospital, fiquei internado 90 dias. Vim embora para casa, mandaram para Belo Horizonte para arrumar a perna, mas não tive recurso para arrumar. Tirou a bala que estava atrapalhando, a bala não tirou, porque do jeito que bateu, aquela bala de dundum que eles falam, onde é que ela bate e acha resistência, ela explode tudo. Aí não pôde fazer nada. Aí chegou lá em Belo Horizonte, o médico examinou e falou assim, a perna do senhor não tem jeito não, não vou mexer nela não, porque se nós for mexer, a sua vez vai ficar sem ela, então o senhor vai andar, vai poder fazer qualquer coisa, então vou mandar o senhor embora. Eu falei, tá bem, doutor, estou na mão de Deus primeiramente, depois o senhor, porque é o médico que sabe como é que é a situação. Aí vim embora, continuei, andei 2 anos de muleta, depois larguei a muleta, andei escolar com a bengala, mais 1 ano e pouco. E a perna melhorou, eu comecei a trabalhar. O barraco aí foi o que fiz, tirolei tudo, reboquei, fiz. E lutando com a vida até hoje, graças a Deus. Né? E é isso. Nunca recebi uma ajuda de ninguém da companhia por causa disso. Nunca apareceu ninguém. Ah, ô, Sr. Zé, como é que está passando sua família? O senhor está precisando de alguma coisa? Não. Só Deus que me ajudou. Ninguém não deu um caroço de arroz para mim, da companhia. A companhia que eu trabalhava nela era de fora, era de São Paulo. Depois ela me dispensou, porque ela venceu o contrato. Aí fiquei. Passava para o MPS e fiquei até hoje, com salário mínimo. Até hoje. Na época todo mundo tinha medo de falar, porque ia falar contra os meninos, né? Ia falar contra os meninos. Aí todo mundo tinha medo de falar. Dois. Nem ninguém mexe com isso também, não. Esqueceram, né? É muitos anos, 47 anos. O sentimento que eu tenho é não ter sido ganhado que fosse de direito da gente, né? Não quiser fazer o que era preciso ser feito. Então ficou tudo enrolado, a vida da gente até hoje. Fazer o quê, né? Ele trabalhava na usina, seu avô, não, né? Trabalhava, né? Ele sabe contar a história também disso? Sabe? Contou pra você já? Assim como José Isabel do Nascimento e seu Juca, meu avô também era operário e foi trabalhar no dia do massacre. Ele também continua aqui. Durante os 47 anos que separam a história do massacre de Ipatinga e esse filme, a minha mãe, meu pai e meus tios também trabalhavam nessa usina. Quando eu tive a ideia de fazer esse filme, eu fui falar com meu avô. Eu queria saber o que ele tinha para me contar.
Ele parou de me contar a história quando eu disse que queria contar também.